Essa baixa do Sissinho no jogo contribuiu para o Bahia não ter vencido o jogo hoje, já que o, o, o Cuiabá atuou muito ali pela, pelo setor do Sissinho no primeiro tempo? Boa noite, acredito que não. Eu acho que ele cometeu um erro no primeiro lance do jogo, realmente, né? Poderia ter dado um passe mais, mais simples, mais fácil, e acabou se enrolando um pouco com a bola, que ofereceu a primeira chance realmente do Cuiabá de gol. Mas o problema é que nós. São, são dez jogos, nós tentamos ter o máximo de jogadores com condições físicas. Nós sabíamos que era um jogo muito de muita força do Cuiabá. Cuiabá jogou no sábado, né? Nós jogamos no domingo, viajamos, nós jogamos na quarta, viajamos, passamos a madrugada e viemos hoje. Viemos hoje jogar aqui com 67 horas de diferença. Eu sei que pode parecer que você está justificando alguma coisa, mas é. A fisiologia ela cobra... não tem jeito. Chega. Então, hoje nós tentamos ter o máximo de jogadores com menor minutagem, mais descansados, para suportar esse jogo físico. O Cicinho, defensivamente, normalmente ele, ele rende bem defensivamente. Então, nós trocamos, tínhamos o Iago, que estava treinando alguns dias e esteve bem fisicamente no, no jogo. Nós tentamos poupar Everton e Caio do último jogo, colocá-los, tentamos poupar o Tassiano. E eu acho que o maior motivo hoje. Primeiro, mais uma vez, eu vou falar aqui, agora, hoje, numa derrota, é a qualidade do gramado, que é. é, é cada dia, a gente passa oito, nove dias fora, não melhora absolutamente nada, pior, nem água, eles têm capacidade de colocar mais no gramado a quantidade de água para a bola correr o mais rápido possível. E tecnicamente não foi um dia que nós jogamos bem. Além do que, o cansaço era é, visível nos jogadores. Os jogadores estão muito cansados, muito desgastados. Um jogo a cada três dias, durante um mês inteiro, chega uma hora que você que pesa. Por isso, nós tentamos trocar, colocar jogadores mais descansados, por saber que seria um jogo físico. Mas com relação ao Cicinho, acho que foi aquele lance o primeiro. E, e depois ele, ele entrou no jogo, teve também... Fez coisas boas. E o Cuiabá tem o Derek por ali, que é um jogador muito físico, muito forte. né? E nós tentamos botar o Cicinho justamente para, fresco, descansado, para poder ter essa força de marcação. Botar o Gabriel Xavier mais centralizado para ter uma marcação individualizada com o Pita, né? para a gente ter um pouco mais de segurança, porque sabíamos que o Cuiabá iria, iria contra-atacar bastante quando nós perdêssemos a bola. É, boa noite, Rogério. A situação do você tem escolhido o Biel, uhum. ou ter escolhido, desculpe, o Ademir, uhum. e não o Biel. Sim. O, a, a situação tática... Não, é, deixa é. eu te explicar. Eu gostaria de usar o Biel desde o começo. Só que hoje nós não tínhamos nove, nós já sabíamos, né? O Estupinha, infelizmente, deixou a gente. O Everaldo tomou o terceiro cartão. O único jogador... Que tem semelhanças ou alguma característica próxima do Cauli que possa ter um contra um e entrar num jogo entre linhas e desenvolver mais ou menos o que o Caule e o Cauli o já tinha jogado 90 minutos no outro jogo, era o Biel. Então, assim, se eu começo com Biel e Caule, nas minhas trocas eu só tenho a velocidade do Ademir, o Ratão, e eu não tenho um cara que entregue, que faça o mínimo trabalho que o que o Caúli faz. Então, assim, eu preferi deixar para 45 o Biel para manter, para ter ele em condições boas físicas para jogar. Então, não foi uma escolha para mim também. Eu sei que o Biel fez um bom jogo no último, na última partida, fez um gol, deu uma assistência, participou bem. Só que é o único jogador que nós temos hoje disponível que possa fazer a vez do Cauli de armação, mesmo não jogando pelo centro, podendo jogar pelo lado, caindo pelo centro com o apoio do lateral. Ele é o cara que pode dar essa conexão. Eu preferi ter um dos dois, ao menos, em cada tempo, porque eu pensei que o Cauli não ia suportar o jogo. E por isso foi a, a escolha para ter um pouco mais de velocidade com o Ademir pelo lado e entrar o segundo tempo com o Biel, porque no momento que o Cauli cansasse, nós teríamos um jogador de qualidade técnica para compor um quarto homem vindo de fora para dentro no meio-campo. Boa noite, professor. É, o Bahia hoje perdeu a invencibilidade de 21 jogos na Arena Fonte Nova e a gente é sabido que o senhor não gosta de perder e nem o torcedor do Bahia gosta de perder. É, o jogo é, hoje o Cuiabá ele pressionou a gente muito na primeira linha, na linha baixa, né? Os primeiros minutos a gente teve um erro do Cicinho, uma, algumas defesas do Marcos Felipe. É, houve, o senhor acredita que houve uma desatenção do sistema defensivo nos primeiros minutos? para poder ter gerando essas, essas situações de gol do Cuiabá e também o gol da equipe. Você honesto, a equipe do Cuiabá foi uma das equipes que menos pressionou a gente até hoje. Aqui o, o Palmeiras pressionou a gente, de fato. Né? O Atlético tentou pressionar a gente. O Cuiabá, não. Nós erramos por si só e a gente tem que assumir nossos erros, né? O Cicinho não deu um passo pressionado. O Canu tentou um drible e não estava pressionado. Então assim, hoje nós erramos mais do que o normal. Não é um time que pressiona muito é é um time que contra-ataca muito, que tem muita transição, isso sim. Mas é, é, eu acho que nós cometemos erros que... Demos os primeiros, as três chances que você citou no começo do jogo, foram três chances que praticamente a gente ofereceu e por erro de construção. E repito mais uma vez, com um gramado que não tem a mínima condição, que não é. É preferível jogar num gramado sintético do que vir jogar nesse gramado que a gente joga aqui. Rogério, é, um, um elenco curto. Aliás, era uma ideia. Talvez para não perder jogo de seleção, eles não coloquem sintético. É triste ter que falar isso, tá? É triste ter que falar isso, mas deveriam colocar, porque para preservar um gramado que tem oito dias de intervalo e não consegue fazer nada pelo gramado, nem água direito consegue molhar o gramado. É, um, um elenco curto, né? E você tem o um campeonato. Pela hum. frente ainda tem a questão da Copa do Brasil, que é, voltará a. a a ser aí disputada o Bahia e você teve eh, o retorno do Vitor Hugo, o retorno do, do Diego Rosa que tava, tava emprestado, Diego, como é que tá essa... O Diego Rosa não, não... Não voltou, porque ele tinha retornado a princípio pelo menos para Salvador, né? Não, não, eu não, não, okay. não teve no CT nem certo, no dia tudo o Diego bem. O Hugo O Vitor Hugo está treinando com a gente, mas o Diego Rosa nunca chegou a treinar com a gente. Certo, qual é essa ideia de, desse elenco curto, de desenvolver para a sequência do campeonato, uhum. do que vai acontecer, você perde o Stupian, como é que vai ser montado isso? Agora você tem a questão também desse sistema defensivo, né? De, de uhum. próximo jogo que você não tem o Gabriel, aí o, provavelmente o Coesta reaparece. Como é que dá essa, essa gestão, Rogério? Antes até que falei, Thiago, assim, uhum. sobre contração, tem que perguntar pro Cadu. O Cadu, pelo menos o grupo não autoriza uhum. falar, então por isso que muitas vezes a gente acaba tendo que perguntar para o senhor. É, eu, eu, assim, o Vitor Hugo tem treinado, é o único que foi reintegrado, junto com o Iago, né, junto com, com o Iago que hoje estreou, tá trabalhando com a gente, treinou ontem, trabalhou para esse jogo, nós convocamos todos que a gente, o Vitor Hugo já tava, tava de férias, estava um pouco mais preparado. O, o Iago já tá mais tempo treinando, treinando com a gente no campo já e tudo, né, então já estava mais inserido no contexto, o hugo vai ser usado como qualquer outro jogador à disposição é, do elenco. Eu acho que na zaga a gente tem boas opções, né? tem o Questa, como você falou, tem o David Duarte, tem o Rezende, tem o Marcos Vitor, que hoje estava tá no banco, né? Não é o setor que a gente mais sofre. No caso do Estupiã, foi uma coincidência muito ruim, porque bem na ocasião do Everaldo tomar o cartão, a gente não teve o Estupiã justamente na. Isso é o, é, o, é o acaso e você sofre. E hoje nós precisávamos desse jogador de área. E nós não tínhamos o jogador de área para colocar. Por isso que eu lamento que a gente tenha saído atrás no placar, porque o jogo nosso era o jogo de passe combinado. Então se junta. O gramado não oferece condições. É, pouca água no gramado, a bola não gira como deveria girar. Nós não tivemos, tecnicamente, numa noite muito boa. E no momento em que eles se fecharam em linha baixa infelizmente coincidiu hoje de não ter nem Oscar nem Everaldo para ter uma chance de ter alguém uma referência dentro da área e a gente teve que continuar trabalhando essa bola fizemos o gol de empate onde as pessoas não nós não estávamos melhor assim no jogo né acho que já tinha melhorado no segundo tempo o primeiro tempo não foi bom e aí quando a gente faz o gol pô aquilo o calor da torcida você vê 48 mil pessoas aqui faz mais assim um minuto depois você vai lá e acaba sofrendo o gol eu acho que isso pesou bastante pra gente, e mesmo assim tivemos chance, o Ap deixou o jogo correr também, não deu absolutamente nada, deixou o jogo correr é, solto, pouquíssimas faltas no jogo de hoje, tivemos as oportunidades no segundo tempo, né? O Cauli saiu na cara do gol ali, quase fez, o lance do gol do Gilberto impedido, mas o nosso volume de jogo não foi tão alto como em outros jogos, eu acho que é flagrante mesmo assim a hora, o cansaço de de todos pela pela sequência de jogos, infelizmente eu sei que não mas, na, na desculpa A ideia do elenco dessa a ideia, eu, eu, eu acho sim que nós precisamos de um jogador para essa função. Já com a saída do, do Oscar, a gente precisa de um jogador para essa função. É, o Cadu deve estar tá tentando trazer esse jogador. A gente espera, quem sabe até mesmo, que possa acontecer uma contratação, que possa chegar essa semana, por necessidade realmente de reposição pela saída do Oscar. Rogério, o Bahia chegou a demonstrar evolução na quantidade de gols sofridos, especialmente ali no final de abril, comecinho de uhum. maio. É uma equipe que sofria muito poucos gols. E nos últimos nove jogos já são sete jogos sofrendo gols. Dos últimos nove em sete sofreu gols, cinco nos últimos três jogos. Uhum. É, mesmo com a manutenção praticamente de todo o sistema defensivo, o Arias é a única ausência nesse último mês. É, Bahia vem levando muitos gols nesses jogos. Ao que você atribui? Como consertar isso para os próximos jogos? Bom, e sofreu alguns de bola parada também, né? Eu acho que hoje, por exemplo, a ausência do Everaldo no primeiro pau e você ter um jogador mais baixo que não é, isso parece que não faz diferença quando eu explico para vocês o porquê jogam Tassiano e Everaldo, porque bola parada defensiva ela ela conta também como sucesso para um para você sair vencedor, né? Então hoje nós nós cochilamos naquela bola parada, não podemos tomar um gol dessa maneira, né? E isso não é uma crítica, não. Eu, eu reconheço o esforço de todos eles. Eu sei do esgotamento físico, mental até é, passa cinco, seis dias fora de casa, dentro de hotel, viajando, jogando a cada três dias, o cansaço. Eles são extremamente dedicados, trabalhadores, o cansaço bate. E aí você comete erros sucessivos, desde construção de jogo, passes simples e um, um, um erro tomar um gol. A bola passa ali no primeiro pau com superioridade numérica da gente, a gente sofre o gol. Tudo isso pesa bastante, nós vamos ter que tentar corrigir. Realmente, nós passamos alguns jogos sem sofrer gol, ou com um gol no meio de dois jogos sem e tal, e agora nos últimos jogos a gente tem sofrido. Um número de gols, mas para você ter uma ideia, são os mesmos jogadores, como você falou, troca áreas por Gilberto, hoje no caso, por Cicinho, né? E hoje eu acho que é muito da ausência de mais um jogador alto, que novamente minimamente, nós temos quatro. Gostaria de ter cinco jogadores. E o Cuiabá é um time muito alto, né? É um time de jogo oito jogadores de linha acima de 180 oitenta Ou seja, tem como ponto forte contra-ataque, bola parada. E nós sofremos é, é, em relação às duas coisas. Rogério, boa noite. Queria que você falasse um pouquinho sobre essa questão envolvendo, inclusive, o turno, né? O que? É, quem? Envolvendo o turno do, do campeonato. Faltam apenas turno. dois jogos é, para finalizarmos esse, esse turno. É, o Bahia chegando aí, essa pontuação dá é, margem agora para adversários chegarem na proximidade. Uhum. É, e você agora. Se não me engano são 10 jogos em 30 dias né, Nessa sequência de mês de julho E você agora tem um período interessante para trabalhar Para o jogo contra o Corinthians e depois no mês de agosto Você vai ter intervalo maior para as partidas Como é que você avalia né, Esse finalzinho de turno agora de brasileiro Para iniciar uhum. uma batida mais tranquila Em tese de jogos em relação à sequência de dias Bom, nós vamos dar uma folga para eles é, Esses jogadores trabalharam praticamente Ininterruptos esses dias Os que não trabalharam foram dias que a gente viajou A madrugada, chegou 4 da manhã aqui então, nós vamos dar até terça-feira, domingo, segunda e terça, três dias para que ele se recupere, descanse, que é importante. A fisiologia recomenda e a gente acha necessário. E aí, quarta, quinta, sexta, sábado, se preparar para esse jogo do Corinthians, com alterações que sejam necessárias, seja ela pelo cartão, como é o caso do Gabriel Xavier. E se recondicionar fisicamente para fazer um melhor jogo e esperar poder entregar. É, para torcedor que hoje esteve aqui que um dos maiores acho que o maior público é. desse, né? desse, desse ano né? na, na arena e infelizmente hoje a gente não pôde entregar a gente não precisa pedir para o torcedor comparecer porque é algo extremamente natural aqui mas a gente agradece o apoio hoje a presença do torcedor eu acho que esse jogo do Atlético Paranaense também serviu muito de combustível para aumentar ainda mais a presença do torcedor aqui a gente lamenta não entregar é, uma, um, um resultado que seja, né, que o cara vá feliz e embora para casa. Eu sei isso é, é muito triste. Eu também não me conformo de, de perder. É muito difícil se adaptar a isso. É, mas nós temos que tentar trabalhar, melhorar e, e entregar esse resultado no domingo contra o Corinthians para a gente tentar se manter nessa briga entre as primeiras posições. Rogério, é, só corrigindo. Do ano, é o segundo. Ah, eu, eu não sei. É, não, eu, eu é o que eu confirmei certeza. antes de entrar. O primeiro é o Bavi da Copa do Nordeste. Não, o Pagante. É isso, pagante, o Pagante maior é o, do, é o da Copa do, do Nordeste. Tá, o Pagante o maior é da Copa do Nordeste. O de okay. hoje é o segundo. Eu não, eu não tenho tá? convicção, não posso falar. É isso, estou falando só do Pagante. Né? O Pagante é o segundo, é o de hoje. Tá. Mas, é, você já falou do jogo. Bahia perdeu porque não jogou bem, porque falhou, porque estava cansado e porque o campo está uma droga. Aliás, eu também não entendo, né? Não, não, não foi só por isso que nós não, não conseguimos. O Cuiabá é uma equipe fisicamente fora de casa que, que traz, traz dificuldades. Trouxe para o São Paulo, trouxe para o Flamengo, é, seguidamente vem conseguindo, trouxe para o Criciúma. É uma equipe que joga, tem mais pontos fora de casa do que em casa. Eu acho que estava bem descansado, eu acho que isso é uma parte injusta do campeonato. Eles jogaram no sábado, nós jogamos no domingo, nós jogamos na quarta, com duas viagens no meio e viemos jogar novamente quer dizer essa diferença de oito dias para sessenta e sete horas isso isso no final de um jogo no decorrer do de um jogo ele ele faz diferença mesmo sabendo disso é, não era não teria sido prudente é sua opinião tá e você tem direito de estar na sua é, sabendo de tudo isso Sim. não teria sido prudente mexer o mínimo possível na equipe não teria sido mais pertinente até para para evitar perder Caramba. Por exemplo, eu queria que você. E dentro uhum. disso, eu quero que você avalie é, no contexto estreia mesmo, né? se foi muito bem ou muito mal. A estreia do Iago Borducci, é, com todos os itens que você sabe. Adaptação, sim, chegou, sim. tem... Alguns dias, uhum. tudo isso que você avaliasse a estreia do atleta e uhum. o quanto você percebe que ele pode contribuir para você na, na sequência, não hoje, mas que você avaliasse essa estreia. Bom, e a pergunta em relação à pertinência o, de ter mexido um pouco menos aqui. O Juba vinha de praticamente todos os minutos jogados no Campeonato Brasileiro. O Juba vinha de praticamente todos os minutos jogados no Campeonato Brasileiro. O Juba estava esgotado. Então assim a minha ideia era poder usar o Juba no lugar do Jean-Lucas, que também estava esgotado. Então assim, é, as trocas, elas... Eu, eu achei que a, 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 o jogo do Iago, um bom jogo. Primeiro tempo jogando mais lá em cima no apoio. No segundo construindo um pouco mais para a entrada do Gilberto. E eu acho que ele é um jogador que vai ser extremamente útil para a gente. Vai ter ele e Juba nessa função. É, Vai ajudar bastante a gente no decorrer da competição. É que, normalmente, é lógico, quando há uma derrota, as estreias não são tão boas. É, né? Aí, talvez tenha que mexer menos no time. Eu, eu realmente repito que o cansaço muito grande de todos. Nós já tínhamos arriscado mexido contra o Atlético Paranaense. Nós tínhamos arriscado mexido contra o Atlético Paranaense três posições para que a gente para que a gente tivesse energia para enfrentar o Atlético. E, e se fazia necessário as trocas. Talvez se o jogo fosse no domingo, amanhã, por exemplo, se nós tivéssemos conseguido passar esse jogo para amanhã, talvez poderíamos ter mexido menos gente, porque essas 24 horas fariam diferença na recuperação dos jogadores. Então, assim, eu lamento que o resultado não veio. Lá contra o Atlético veio um bom resultado com mexidas, né? e hoje não veio. E dentro da nossa casa, a gente gosta, especialmente é, perto do nosso torcedor, a gente gosta de entregar essa alegria para o torcedor. Mas a gente tentou de todas as maneiras, colocamos os jogadores um pouco menos tempo, que é o caso do Biel, que é o caso do Juba, que já estava cansado, que é o caso do Gilberto, que vinha numa sequência também de seis ou sete jogos consecutivos na lateral. Nós tentamos de todas as maneiras, e infelizmente erramos em alguns lances, falhamos em alguns momentos, e eh, com toda a, a, a conjunção de coisas que eu falei para você, com relação à gramado e tudo, e também não tivemos num dia. Tecnicamente, não tivemos um dia espetacular. Jogamos dentro da nossa maneira de jogo. Infelizmente, não tínhamos a referência para o momento de dificuldade que podia aparecer no jogo. E eu acho que tudo isso ajudou a ocasionar essa derrota.